Obrigado por assistir todo o nosso apoio. Obrigado por apoiar o Sport Clube de Portugal em todas as circunstâncias, em todas as ocasiões. Somos Sport Clube de Portugal. Lembrando, o próximo jogo em Alvalade, sábado, para a equipa do Aroca, às 8:30 da noite. Sábado, 5 de março, esperamos por todos aqui em Alvalade.